Oi, gente, não dá pra me ver não, né? Tá dando pra me ver não, a gente tá aqui. E tem trânsito e tá chovendo. Ai, meu Deus. Chega lá, eu mostro tudo pra vocês. Não dá pra ver eu agora não. Beijo. Tchau. Gente, acabamos de chegar aqui. Essa é a entrada da... Ai, como é o nome da arena? Nem sei o nome que se diz. É ali, é o Wells Fargo Center. So, how about a big round of applause for tonight's three-point community program partner of the game, One Project. Então, gente. Tem todo um suspense aí antes de mostrar tudo, né? Eu peguei aqui um hambúrguer, tem outras comidas também. Peguei aqui um hambúrguer pequenininho, batatinha, né? Comida de jogo, fazer o quê? Drew tá pegando outra coisa ali, eu acho que é nachos. E alguma coisa pra beber. E é isso. Antes do jogo começar, são os bastidores do jogo. Ah, agora a gente tá indo pra o assento da gente, tá? Aqui os jogadores aqui atrás. Thank you. Mas tá aqui, ó. A quadra. Ai! Vamos sentar, vamos sentar, vamos sentar, vamos sentar. Ai! Oh,
Gente, eu tô suando aqui já. Tem gente bruta aqui do meu lado, tem um senhor aqui do meu lado. Eu tô suando já aqui. Tô. Ai, eu tô louca aqui. E é isso. O pessoal lá atrás. Quer ver mais um pouquinho? Vou mostrar pra vocês. Gente, eu tô suando, é muita emoção. Quando eles vêm pra cá, os jogadores vêm pro lado assim da gente, aí as câmeras, que a gente tá passando ao vivo na televisão, as câmeras vai direto assim, nem sei pra onde é pra olhar. E a câmera vai direto assim pra gente, eles vêm pra cá, aí mostra a gente, né, que a gente tá dentro da quadra. E tá passando ao vivo na TV. Ai, meu Deus, que emoção. Eu tô toda suada aqui. Ai, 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 viu? Uau. Meninas do canal. Elas são... são bem assim, não são bonitas, não. Mas a pele muito linda. Cabelo perfeito. Sobre o sapato dos jogadores, cada sapato e muito assim, aparenta ser bem confortável. Eu tô olhando cada sapato, massa, eu tô viajando no sapato dos jogadores. Laranja ali, ó.
tão engraçado ele estava sentado aqui do meu lado. Acaba o vídeo de hoje, gente. Esse foi o jogo de basquete. Não dá realmente para mostrar tudo, mas o que eu pude mostrar, eu mostrei. É isso. Quem gostou desse vídeo, dá um joinha para saber se você gostou. Comenta aqui embaixo se você gosta de basquete ou não. Compartilhe o vídeo. Se inscreve aqui no canal para ver mais e mais vídeos e mais coisas interessantes sobre os Estados Unidos. E é isso. Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau! Quando você vai? Bye! O cabelo dele não tá muito... Tá rebelde o cabelo dele hoje. Tchau!